Boa tarde a todos, bem-vindos ao último dia da Semana PESC de 2020, edição especial de nossos 50 anos. Nosso primeiro palestrante de hoje é o professor Franklin Marquezino, falando sobre a década mais recente, de 2011 a 2020, e a segunda palestra será da ex-aluna Gabriela Hohlberg, que vai ser apresentada mais tarde pelas professoras Celina e Marta. Quero dizer que para mim é uma enorme satisfação ter sido escolhido para apresentar o Franklin, com toda a sinceridade, viu, Franklin? Franklin atua na área de computação quântica, uma das grandes áreas estratégicas no momento, e posso dizer que para nós é um privilégio ter um especialista dessa área em nosso corpo docente, algo que poucos programas de computação podem dizer. É realmente algo muito especial que nós temos. Franklin recebeu o título de doutor pelo LNCC, que é o Laboratório Nacional de Computação Científica, em 2010, e em 2011 tornou-se professor adjunto do Programa de Sistemas, do PESC. Pessoal, vou repetir a última frase, que é muito importante, no seguinte detalhe, vou repetir e vou acrescentar uma coisinha. Em 2011, tornou-se professor adjunto do PESC aos 26 anos, tá certo? Não é pouca coisa, é um feito, na minha opinião. Incrivelmente, mesmo tendo começado tão cedo e tendo tido uma carreira relativamente curta até agora, Franklin já acumula destaques suficientes para que eu possa pular todos os indicadores numéricos de praxe e falar apenas de quatro destaques que dizem muito bem quem é o Franklin e todo o potencial que ele tem. Vamos aos destaques. Destaque número 1. Franklin recebeu o Prêmio CAPES de Tese de 2011 por sua tese de doutorado na área interdisciplinar. Um ótimo começo, na minha opinião. Destaque número 2. Franklin é coautor do livro A Primer on Quantum Computing, publicado pela Springer, um volume muito bem-vindo de introdução a esse assunto tão especial. Destaque número 3. Há poucos meses, no programa, nós tivemos a alegre notícia de que ele havia sido convidado a integrar o corpo editorial do periódico Theoretical Computer Science, que, como todos sabemos, é um importante e tradicional veículo no campo da computação teórica. O destaque número 4 talvez venha com uma surpresa um pouco inesperado, porque nós temos o Franklin, a imagem dele, como uma pessoa de um perfil predominantemente teórico, mas a verdade é que ele também tem um lado com viés mais prático ao integrar-se com a comunidade científica internacional da qual ele participa. Por conta disso, tornou-se recentemente um dos chamados advocates do kit de desenvolvimento de software da IBM, conhecido como Qiskit, que é voltado ao desenvolvimento de software de código aberto para aplicações quânticas. Eu lembro que a IBM é um dos líderes nas tecnologias de hardware e software quânticos. E aqui, antes da gente continuar brevemente para passar a palavra adiante, só um disclaimer: essa pronúncia Qiskit, eu acabei de inventar, é uma coisa que a gente precisa depois perguntar ao Franklin se está certo ou se está errado. Franklin, dito isso, eu quero agradecer muito a sua disponibilidade para estar aqui, falando da sua década. Muito obrigado, você tem a palavra. Muito obrigado, Fomir. Muito obrigado pelas palavras, gentil. Para mim é uma honra apresentar aqui na Semana PESC, né? Eu já apresentei em edições anteriores da Semana PESC, mas eu confesso que dessa vez o peso da responsabilidade é bem alto, né? Porque eu vou falar numa edição histórica, né, da Semana PESC, né? O PESC completando 50 anos, então é um marco, né? É um momento muito especial para o nosso programa. E eu vou falar sobre as impressões de toda uma década, né? Então, eu queria, né, falar de forma que representasse também os colegas que entraram ao longo dessa década. Então, para preparar a minha apresentação, consultei os meus colegas, né, o pessoal que entrou também junto comigo ao longo dessa década. Então, eu considero que foi bem mais difícil preparar a apresentação de hoje do que seria para eu falar sobre computação quântica, por exemplo, né? Então, começando, né, o Valmir já me apresentou
forma bem melhor do que eu próprio conseguiria me apresentar, né? Então, agradeço ao Valmir, né, pelas palavras. Então, eu terminei o doutorado em 2010, né, no Laboratório Nacional de Computação Científica. Entrei no PESC em 2011. O coordenador à época era o professor Chechel. Tive uma recepção excepcional, uma recepção muito calorosa quando eu entrei. A minha adaptação foi muito boa, né, ao programa, porque nós temos realmente assim, um ambiente de trabalho muito bom no PESC. Então, fui muito bem recebido pelo próprio Valmir, pela Celina, né, pelo Maculan, então, pelo pessoal da secretaria. É um ambiente de trabalho muito bom que nós temos. Somos privilegiados nesse sentido. Então, eu vim trabalhar com computação quântica no PESC. Tive apoio total, né, para conduzir as minhas pesquisas nessa área, né. Hoje, né, a computação quântica é uma área que está muito em evidência, né, e já tem alguns resultados práticos que são até surpreendentes, né. Mas na época que eu entrei, né, quase 10 anos atrás, o cenário era bem diferente. Na computação quântica era uma área totalmente teórica, e mesmo os mais otimistas, né, como eu próprio, né, nós acreditávamos que ainda ia demorar muito para nós termos computadores quânticos reais que pudessem ser utilizados. Hoje, né, nós vemos a área evoluindo bem mais rapidamente do que nós imaginávamos, então é uma área que realmente está está recebendo uma atenção muito grande, né, de vários departamentos. Mas o apoio que eu recebi no PESC foi bem antes disso, né, então tive um apoio muito grande. Então eu entrei, né, para a linha de algoritmos de combinatória, né, a linha que eu participo no PESC. Mas claro, né, que isso não significa que eu fique, minha participação seja exclusiva da linha de algoritmos combinatória. Na verdade, nós colaboramos com diversas outras linhas do programa, então isso é uma característica, né, do nosso programa, né, os professores, os alunos, eles participam em diversas... tem colaborações, né, em diversas linhas, né? Então, acho que é uma forma bem mais eficiente, né, bem mais eficaz de perceber isso, por essa rede de colaborações que está na página da Semana PESC. Então, quem está assistindo aí a apresentação pode depois, né, entrar lá no site da Semana PESC, você vai ver essa rede de colaborações. Então, isso fica bem evidente, né, como que as diversas linhas cooperam, né? Então, isso é uma coisa bem interessante, né, do PESC. Aqui nesse slide eu coloquei, né, as pessoas que entraram, né, os professores que entraram ao longo dessa década de 2010 até 2020. Né, alguns entraram, assim como eu, né, em fase relativamente inicial da carreira, né, no meu caso, o caso do Fábio Bottler, mais recente, né. Outros, né, entraram já com carreiras consolidadas, enfim, já vindo de um longo histórico de cooperação com PESC, no caso do professor Abílio, do professor Pedreira, enfim, foram esses colegas que entraram aí, indicados aí por ano de entrada, né? Então, professor Tuassi, Alexandre Assis, Pedreira, Abílio, Rezende, Luíde, Fábio Bottler, Laura, Priscila, mais recentemente a Michele, Diego, né? Então, eu consultei nesses colegas, né, e perguntei, né, o que o PESC representa para cada um, né, deles. Eu já tinha as minhas respostas, mas eu queria ouvir também os meus colegas. O interessante é que, de forma independente, né, todos eles respondendo de forma independente, responderam coisas muito parecidas, né? Então, de forma parecida também com o que eu próprio pensava, né, do PESC, né? Então, essa é a visão que nós compartilhamos, né, do PESC como um dos principais centros de pesquisa em computação do país. Então, uma referência em computação, é um
programa de excelência em computação, um dos programas mais tradicionais em computação no Brasil. É um programa que teve uma participação muito grande na formação de grupos de pesquisa ao redor do país todo, né? Então, ajudou a formar muitos grupos de pesquisa, então, muitos docentes em outros departamentos vieram do PESC, né? E eu diria, assim, que o programa funciona bem por ter uma equipe brilhante, né? E quando eu coloco uma equipe brilhante, eu me refiro a professores, alunos, técnicos. Então, esse time PESC, né, essa nossa equipe funciona muito bem, né? Então, em relação aos professores, nós temos uma diversidade de áreas muito grande, são professores de alta produtividade e, o que é importante, né, com uma excelência, uma excelente convivência, né? Então, o relacionamento é muito bom, né, entre os professores. Temos alunos de alta qualidade, alta motivação, né? Então, os alunos também são peça fundamental no nosso programa. E temos técnicos que proporcionam um apoio que é fundamental para a nossa pesquisa. Eles cuidam dos nossos problemas, né? com muita paciência, com muito, muito carinho, né? Então, o pessoal da secretaria, o pessoal do suporte, né, eles realmente são peça fundamental juntamente com os alunos, professores que fazem, né, o PESC ser esse programa de excelência e funcionar tão bem ao longo de todo esse tempo, né. Eu separei aqui alguns destaques dessa década, né. Para isso eu fui na página do PESC, fui na parte de notícias, né, do PESC, e fui passeando ali ao longo da década, né. Então, realmente é muita coisa, né. Eu não teria tempo aqui de falar tudo, né, mas eu pensei algumas dessas notícias, né. Então, já começa a década com vários prêmios, vários reconhecimentos importantes. Então, professor Maculan recebendo o prêmio Anísio Teixeira em 2011, professor Jaime tomando posse na Academia Brasileira de Ciências em 2011, né, tese de doutorado premiada, né, então, tese orientada pelo professor, tese da Aline, né, orientada pelo professor Gerson, né, recebendo o primeiro lugar numa conferência importante da área, né, time do Laboratório de Inteligência Artificial, finalista de uma competição mundial. Então, desde o início da década, notícias muito boas, né, resultados muito, muito, muito interessantes. Em 2014, nós tivemos a primeira edição da Semana PESC. Eu tive o prazer também de apresentar uma palestra nessa primeira edição. Eu ajudei também a organizar essa primeira edição, juntamente com o Daniel. Também em 2014, nós tivemos o início do ciclo de seminários do PESC, que foi um fórum, né, de discussões, né, que trouxe palestras de altíssimo nível, né, pesquisadores muito experientes do Brasil e do mundo, né. Então, na página lá do PESC, vocês encontram, né, esses seminários, esse histórico todo está lá, né. Então, tivemos palestras muito interessantes ao longo desses anos. Tivemos, né, notícias como o professor Guilherme sendo nomeado editor associado de uma revista muito importante da área, né. Trabalhos de natureza mais prática, né, como trabalhos com uma complicação em combate à dengue, né. Artigos de alunos recebendo prêmios, enfim, é muita coisa para ficar citando aqui especificamente um por um. Então eu vou passando aqui para vocês terem uma ideia, né, das notícias, né. Em 2016 tivemos a visita do professor John Hopcroft, que é um vencedor do prêmio Turing, que é o comparável, não, um
prêmio Nobel, né, da computação, né, então foi uma honra para o nosso programa receber aqui o professor John Hopcroft. Mais prêmios, né, de melhor artigo, né, temos várias notícias desse tipo ao longo da década, projetos importantes, né, depois, em 2017, reconhecimento de importante, a RNP reconhecendo a participação de professores do PESC, né, professor Edmundo, professor Luiz Felipe, na contribuição deles para o estabelecimento da internet no Brasil. Um prêmio importante também, né, para uma ex-aluna do PESC, né, Diane Sazaki, ganhou um prêmio muito importante da L'Oréal. Em 2017, também o professor Valmir tomou posse na Academia Brasileira de Ciências como membro titular. Então, o professor Jaime em 2011, o professor Valmir em 2017, se juntaram, né, aos professores Edmundo e Maculan, que já eram membros da Academia Brasileira de Ciências. Então, com isso, são quatro professores do PESC, que são membros titulares da Academia. Exposição, né, do professor Ricardo Marroquim, do LCG, no Museu de Astronomia, Ciências e Afins. Em 2018, mais premiações de tese, né, uma tese de uma dissertação de mestrado, recebendo o primeiro lugar em conferência, né. Coloquei aqui uma das várias notícias positivas, né, que tivemos ao longo da década, da participação da UFRJ em maratonas de programação. Então, é um trabalho muito importante feito pela professora Márcia Serioli, que conduz aí esses times, né, de programação, né, em competições. Então, é um resultado muito importante. Professor Daniel, nomeado como editor associado de revista muito importante, né, da Performance Evaluation. Então, é o reconhecimento, né, da comunidade internacional ao trabalho desempenhado pelos professores do PESC, né. Mais uma premiação de tese, né, a tese de doutorado da Ana Luísa, né, premiada no CNMAC. Em 2019, um resultado que foi, na verdade, uma notícia, né, que, enfim, é muito interessante, né, da tecnologia desenvolvida pelo grupo do professor Carlos Pedreira, né, para diagnóstico de leucemia, né, e linfomas, né. Então, é um software que é utilizado por mais de 50 países, né, então, um projeto muito bem sucedido. É um projeto realizado no âmbito do Euroflow, que é um consórcio constituído por duas universidades, a maioria universidades europeias. Na verdade, a única universidade fora da Europa, né, a participar desse consórcio é a UFRJ, né, por causa da participação do professor Pedreira, né. Então, uma notícia muito interessante. Tivemos ainda em 2019 o livro do professor Jaime recebendo um prêmio importante, né, o prêmio Elon Lages Lima, né, que é o livro de teoria computacional de grafos, né, que inclusive é utilizado em cursos, né, de grafos, né, do PESC. Mais notícias aqui de outras notícias aqui de teses premiadas, dissertações premiadas. Então, notícias desse tipo nós temos várias, né, ao longo da década, né. Então, muitas das nossas dissertações de teses de doutorado são premiadas no nosso programa. E chegando já em 2019, né, um ano tão difícil, né, para todos, mas que ainda assim, né, foi um ano de tantas notícias positivas, né, para o PESC. Então, começando aí pela participação importante, né, do PESC na luta contra o Covid-19, né. Então, teve uma atuação aí muito forte aí do professor Guilherme, enfim, e toda, enfim, a equipe aí envolvida no combate, né, ao Covid. Tivemos também a notícia recente, né, da liderança, né, no Vacathon. Então, uma competição, né, uma maratona, né,
de inovação no setor de leite, né, que o UFRJ venceu com uma equipe, com membros da do PESC. Mais um reconhecimento aqui, né, ao professor Maculan, que foi eleito fellow do Informes, então foi uma honraria, né, muito importante, né, mais uma, né, pro professor Maculan, né. Tivemos também a notícia do professor Gerson sendo nomeado para o editorial board da revista Machine Learning, que é uma das revistas mais importantes de uma das áreas mais importantes da atualidade, né? Então, realmente é um reconhecimento muito importante, né? Eu próprio também tive a felicidade de ser convidado a integrar o editorial board da Theoretical Computer Science, então foi também uma notícia que deixou muito feliz, né? Então, como vocês podem ver, são muitas notícias importantes e muitas coisas boas que aconteceram no nosso programa ao longo dessa década. E para o futuro, né, nós sabemos, né, que são muitos desafios que vêm pela frente, mas é importante, né, continuarmos nesse trabalho para manter a excelência, continuar, né, como uma das referências, né, um dos líderes, né, em pesquisa em computação no Brasil. Para isso, né, é importante, né, continuar tendo uma participação forte, né, na graduação, sabendo, claro, né, que temos essa vocação, né, para pós-graduação, então temos que ter esse foco, né, na pós-graduação e pesquisa. É importante também, né, continuarmos, né, tendo diálogo com outras áreas do conhecimento, outros setores da sociedade, com empresas e com outros parceiros que podem contribuir, né, e que podem reforçar, né, essa participação do PESC, né? Então, é isso. Quero finalizar com mais uma vez, né, agradecendo à comissão organizadora pelo convite. Para mim, uma honra, né, falar aqui hoje para vocês, né, e deixar então os parabéns ao PESC, que venham muitos anos pela frente, né? Então, 50 anos são aí o início, e certamente virão aí muitos anos de sucesso e de excelência pela frente. Muito obrigado mais uma vez e parabéns ao PESC. Muito obrigado, Franklin. Adorei a sua palestra. Muito bom esse trabalho arqueológico que você fez. De fato, foi uma década de muitas conquistas e a gente não pode deixar que as más notícias que acontecem de vez em quando façam sombra sobre isso, né? Foi uma década muito boa, realmente. Não Verdade. só por tudo que você falou, mas pela entrada, em especial, de tantas pessoas talentosas que se vieram se juntar a nós. Tem algumas perguntas. Eu vou primeiro passar para você a pergunta que Celina fez às 6h19. Celina perguntou assim: Franklin, poderia comentar sobre Natural Computing, que é a seção da TCS onde você agora trabalha como editor? Sim, obrigado pela pergunta, Celina. De fato, né, a revista Theoretical Computer Science tem três seções, né, a TCS A, B e C. Eu passei a integrar a seção C da TCS, que é responsável por Natural Computing, que lida, né, com os trabalhos que envolvem a utilização, né, o aproveitamento, né, de fenômenos naturais para realizar computação, né? Então, um exemplo seria DNA Computing, por exemplo, ou Quantum Computing, né, que é o meu caso, né? Então, a minha participação na TCS é mais voltada para computação quântica, né, que se enquadra justamente nisso que eu falei, né? Então, a gente usa, né, a gente aproveita, né, os princípios da mecânica quântica e tiramos vantagem disso, né, para fazer computação de forma mais eficiente, né,
resolver problemas que são muito difíceis, né, na computação clássica, né, que é a computação que usa implicitamente, né, os sistemas físicos clássicos, né, e dessa forma, então, usando a mecânica quântica, a gente consegue resolver alguns problemas de forma mais eficiente. Obrigado, Franklin. Acho que a gente tem tem um tempinho ainda. Vou passar para você uma outra pergunta, que foi a pergunta que a Cláudia Werner fez ainda há pouco, às 6h27. Uma pergunta difícil. Ela já avisou, mas depois de eu falar tão bem de você, de você falar tão bem de você próprio, dar uma palestra bacana, então merece uma pergunta difícil. Que ações o PESC deveria fazer nos próximos anos para manter o seu nível de excelência? É realmente uma pergunta muito difícil. Eu te avisei. Bom, eu acho que a gente tem que continuar, né, com a participação forte, né, na graduação, né, atraindo bons alunos, né, enfim, continuar, né, enfim, com essas. É difícil. A gente Difícil. tem trabalhado bem, né? Isso basicamente Vamos está já, dizendo, é sabemos. só continuar com o pé no acelerador que está tudo bem. Verdade. Bom, a gente pode fazer mais uma pergunta e essa egoístamente eu vou tomar para mim, tá, gente? Desculpa, depois vocês podem fazer pergunta para o Franklin. Franklin, você trabalha numa área por excelência interdisciplinar. Sim. Então você está um pouco na fronteira da coisas teóricas da computação, envolvendo matemática discreta também, não só algoritmos, matemática discreta, mas também do outro lado, a física. Então, uma coisa que você não consegue escapar, você está no meio dessas duas coisas. E o que eu queria perguntar para você é uma coisa que eu chamo, às vezes, de o custo da interdisciplinaridade. Porque eu não sei se já aconteceu com você, mas talvez um dia possa acontecer e você precisa estar preparado, que é o seguinte: você pode se apresentar em algum fórum na ciência da computação, né, pedindo recursos ou fazendo o que seja, e lá vão dizer para você: não, você é físico, não é aqui que você tem que procurar. Então você vai para a física e faz o mesmo pedido, e as físicas vão dizer: não, você é da ciência da computação, como assim? Aqui é física. Pergunta é: você já passou por isso? Já. Como é que você lidou? É difícil lidar com isso, né? Eu queria saber seus comentários, por favor. É difícil, acontece às vezes, né, você submeter um projeto e quem avalia esse projeto olha, né, ah, mas ele se publica muito em revistas de física, por exemplo. Então você tem um perfil de físico, né, e muitas vezes a escolha, né, de uma revista, como por exemplo, né, você vai publicar na Physical Review A, né, uma revista excelente e que recebe muito bem trabalhos na minha área de pesquisa, que é quantum walks, né, então passeios quânticos, né. Você vai publicar alguns trabalhos sobre passeios quânticos, muitas vezes é o lugar mais indicado, um dos mais indicados para você submeter seu trabalho é Physical Review A, que é uma física, é uma revista que pelo nome, né, já indica que é uma revista de física, mas que publica também muitos trabalhos em computação, né? Muitas vezes quem avalia não percebe isso, né? Então isso que você falou, Valmir, é de fato, né, acontece, né? Já percebi isso. Agora, como lidar com isso realmente é difícil, né? A gente torce para que, com o tempo, a comunidade perceba, né, que algumas áreas da ciência precisam, né, dessa interação e dessa interdisciplinaridade para funcionar, e que isso faz parte, né, e passem a avaliar isso de acordo. É isso aí, o negócio é ser resiliente. Franklin, para terminar, muitíssimo obrigado. Desejo Eu muito que sucesso agradeço. para você. Você tem daqui para frente uma carreira tão legal quanto você tem tido desde o seu início de profissional, né, depois do doutorado. Muito obrigado. Muito obrigado, Fábio. Obrigado. E agora, então, vou passar a palavra às próximas hosts, que serão as professoras Celina
e Marta, que vão dar seguimento à sessão de hoje. Muito obrigado pela atenção. Obrigada, Valmir. Olá. Então, obrigada, professor Valmir, e obrigada, Franklin. Falou tão bem sobre essa década mais recente do nosso PESC 50 anos. Falou. Difícil uma seleção dos egressos, né, buscando a diversidade e também das atuações. Mas conseguimos convidar 5 que representam o egresso que abriu e conseguiu se consolidar no setor, o egresso que seguiu carreira acadêmica no Brasil e exterior e conseguiu se consolidar no ensino e na pesquisa, o egresso que seguiu carreira em empresa multinacional no exterior e também se consolidou, e o egresso que seguiu carreira como servidor público em algum órgão da cidade e também conseguiu se consolidar. Que é o caso da Gabriela, que fecha com chave de ouro na semana. Obrigada, Gabriela e Marta. Gabriela tem mais de 20 anos de experiência no serviço público brasileiro. Sua formação inclui bacharelado em ciência da computação na Federal da Paraíba, mestrado e doutorado em engenharia de computação no PESC, sob orientação da professora Marta Toso, com ênfase em gerência de dados e sistemas distribuídos. No Banco Central, desde a Gabriela contribui com diversos projetos relevantes e estratégicos, muitos deles em Business Intelligence. Como chefe do Gabinete de Governança da Informação do Banco Central, desde sua criação em 2013, lidera importantes programas de gerenciados com os dados abertos, o MDM, Data Management, Gerência de Dados Mestre, e programas de qualidade de dados. Também liderou a iniciativa de blockchain da PIR, Plataforma de Integração de Informações das Entidades Reguladoras, para promover o intercâmbio de informações flexível e seguro entre reguladores do sistema financeiro brasileiro. Passo a palavra para Marta, autora da Gabriela no PESC. A professora Marta será a moderadora para a palestra. É com você. Obrigada, Celina. Eu fiquei muito feliz de saber que a Gabriela havia sido selecionada, né, para representar os egressos de destaque em iniciativas do governo. Então, é uma grande honra poder assisti-la falando, né, dessa nova etapa da carreira dela, super brilhante e consolidada, e poder saudá-la nessa comemoração dos nossos 50 anos, né? Então, falando um pouco mais do lado pessoal, né? Ela é mãe de duas meninas super queridas e ela vem conciliando essas atividades de mãe, companheira, filha exemplar, com uma trajetória assim de brilhantismo, criatividade, seriedade, com muita responsabilidade, características que a gente identificou logo no início da sua participação no programa, né? Então, já no mestrado, identifiquei essas características e fiquei muito feliz quando ela conseguiu uma liberação no Banco Central para prosseguir os estudos e fazer também o doutorado, né? A Gabriela é uma pessoa que tem muito orgulho das suas origens, então ela sempre fala João Pessoa, do Cefete, da UFPB, e quando foi para a França, ela fez o doutorado de sanduíche no INRIA, em Paris, ela sempre falava, sou brasileira, estudo na COP, trabalho no Banco Central, então uma coisa que agrega muito, né? E essa personalidade gentil, doce, cativante, faz uma rede, ela consegue montar uma rede muito grande de amizade, de colaboração, e muita gente importante passa em Paris, e acabou que ela me apresentou para muitas pessoas durante um ano que ela passou lá. Eu usufruí também muito desse lado, né? E eu só recebo elogios, né, para quem passa pelo caminho da Gabriela. Então, Gabriela, é um prazer, uma honra, e estamos felizes em ouvir o que você tem a dizer. Oi, Marta, muito obrigada. Boa tarde, boa noite a todos, né?
Para mim é emocionante participar desse evento. Foi um presente que vocês deram, né, para os alunos da... Nunca digo egressos, porque ninguém deixa de ser aluno da COP. A gente continua aprendendo sempre do PESC em particular, né? E esse evento, durante essa semana, eu tive a oportunidade de acompanhar. Foi realmente um evento especial. E eu agradeço demais as palavras da professora Marta, da professora Celina, que, enfim, a gente não se enxerga fazendo jus a tanto, mas fica feliz, né? Então, assim, eu fiquei muito na dúvida sobre o que é que eu apresentaria, assim, para vocês, né? Outros apresentadores, outros palestrantes de outros dias trouxeram diferentes experiências. Eu meio que quebrei em duas partes. A primeira parte é só para dar um contexto, vou passar bem rápido. A segunda parte é a que me é mais querida, vamos colocar assim, é quando eu falo realmente como é que foi minha passagem no PESC. A primeira é para dizer, assim, o que é que eu venho falar de dados como infraestrutura de um país. É uma visão que eu tenho para transformar o serviço público. E eu tenho trabalhado muito nos últimos anos nisso, né? E essa visão é possível, tanto a concepção dela, como que eu tenho conseguido de resultados nesse sentido, por muito que eu consegui, que eu aprendi, que eu trouxe e trago sempre comigo do PESC. Então, deixa eu passar rapidinho aqui. Dando um contexto bem rápido, assim, é muito importante entender que hoje a gente vive num mundo onde tudo passa por um computador. Eu acho que o Franklin não, talvez já tenha nascido num cenário diferente, ele é muito novo, mas eu, na minha infância, não era tanto assim. A gente está vendo essa transição e todos os problemas, os benefícios e os problemas relacionados, né? A gente hoje tem uma sociedade digital, as relações estão sendo traçadas de forma digital, os negócios já nascem de forma digital, novas formas de pensar que já são digitais, né? Então, isso tem um impacto muito grande em tudo que a gente faz, inclusive na própria percepção do que é ser uma pessoa, né? Do que é, o que é que você é na verdade, é o que você tem, a sua exposição no mundo digital, ou você no mundo físico, tudo isso se confunde de uma forma muito evidente para todo mundo agora, né? E nesse contexto, eu gosto muito dessa perspectiva, né? Assim, nesse contexto, eu sempre fui apaixonada pela visão dos dados, né? Aquelas coisas que ficam por ali, né? Que alimentam. Pensa assim, o principal alimento de um programa de computador é o dado, né? Essencialmente é o dado, e o que ele se produz geralmente é o dado, né? Pode ter alguma ação, enfim, mas são dados. Então, nesse mundo de uma sociedade digital, as informações, os dados, ganham uma perspectiva de muita relevância cada vez mais, né? E aí vem aquelas perguntas, o quanto a gente consegue olhar para o dado e saber o que é que ele significa, né? Que é a cultura de dados, quantas pessoas estão acostumadas com isso, a tomar decisão a partir de dados, ou o que pode expor, o que não pode expor em relação aos seus dados. E mais, né, ainda do que isso, o que é que as pessoas conhecem, né, sobre a utilização dos dados. Você pega um dado de, sei lá, questão de transmissão do COVID, né? O que é que elas entendem por aquilo ali, sabe? O que é que as pessoas entendem como uma análise de dados? Então, isso vai ganhando uma nuance muito mais forte, né? Tem um impacto muito mais forte na vida de todo mundo à medida que essa sociedade, né, digital avança e a relevância de dados. Tá? Então, isso para mim é um ponto muito importante, já de longa data, e eu venho percebendo que vem se confirmando cada vez mais. É um ponto importante também, porque, especialmente sendo da área de governo, e eu escolhi ser governo, né? Eu sempre fui muito, de criança, eu morei em diferentes lugares do país, e sempre fui muito sensível a perceber as diferenças e a questão do desperdício de talentos pela falta de oportunidade, né? Então, e cada vez mais a gente vê que nesse mundo digital existe um risco muito grande, né, de começar a se atropelar valores importantes, ética, de se abandonar populações que não necessariamente estão devidamente representadas nesse mundo digital, né? E tem várias preocupações relacionadas a isso. Todas essas questões, na minha avaliação, são questões essenciais para a vida de qualquer um hoje, né? O dado se tornou um recurso fundamental para o funcionamento da sociedade, né? Como água, como energia,
como estrada. E por isso mesmo, ele deveria começar a ser olhado e tratado e planejado com uma perspectiva estratégica, pensando na infraestrutura do país, né? Como todos esses outros elementos são tratados, né? Infelizmente, isso não é a realidade, né? Para a maior parte dos países. Tem a Inglaterra, um dos poucos que estão à frente nesse sentido, né? Mas a gente, eu entendo em particular, acredito muito que isso é muito relevante. Bom, e onde é que eu entro nisso, né? Eu estou no Banco Central desde 2000, mas desde 96 eu estou no setor público, eu comecei muito cedo no setor público. Eu sempre entendi que o setor público tem esse papel fundamental na sociedade. O Estado não deve ser a solução para tudo, mas é, no mínimo, um articulador importante das parcerias que precisam ser firmadas entre os setores privados para que as coisas aconteçam na sociedade. E eu sempre enxerguei que trabalhar no Estado é uma forma que você tem de influenciar a sociedade positivamente, né? E nesse contexto de dados, eu sempre trabalhei em diferentes partes, mas com dados, trabalhei, por exemplo, na Dataprev, que tinha bases gigantescas de dados do INSS, né? Então, quando eu cheguei no Banco Central, o Banco Central é um prato cheio para mim, porque é uma instituição que o que ela faz é essencialmente processar informações, né? O banco processa diariamente cerca de 1 bilhão de registros. Tem informações das diversas naturezas, como o regulador supervisor do sistema financeiro recebe um fluxo, aliás, vários fluxos de informações do sistema financeiro, de outros órgãos, enfim, do cidadão. E deve oferecer um produto disso com um valor muito importante para a sociedade, né? Que o poder aquisitivo da moeda, né? Que bate em todo mundo. Então, assim, a gestão da informação no banco sempre foi reconhecida como crítica, essencial e estratégica, e a gente vinha testando diferentes modalidades nesse sentido da gestão de dados, mas em 2013 foi instituída uma política formal para garantir a governança dessa informação. Chama de governança porque a governança é um elemento central para viabilizar todas as ações de gestão de dados com um alinhamento estratégico, né? Então, assim, tem várias questões relacionadas que não são necessariamente governança, que seria dizer quem é responsável pelo quê, né? Então, mas essa política veio com um modelo muito diferente, muito inovador, né? Existe uma lacuna importante na realidade do que se olha, do que o pessoal de tecnologia enxerga da gestão de dados e a área de negócio, e a governança, de maneira geral, falhava em tentar construir essa ponte, né? É muito difícil encontrar uma política de governança de sucesso, e a gente conseguiu propor alguns modelos e ferramentas, porque senão fica só no blá blá, sem tecnologia não funciona, que viabilizaram uma política de sucesso, né? Esse trabalho, obviamente, não é meu unicamente, foi resultado de uma colaboração forte, mas eu fui responsável pelo escritório de governança da informação do banco desde a sua criação em 2013 até o ano passado, quando eu saí do Brasil, vim para a Itália acompanhando meu marido, que também é egresso do PESC, por isso mesmo nunca vai parar de estudar, está aqui estudando inteligência artificial na Universidade de Bolonha, na Itália. Tá? Então, eu tenho respirado isso mais há muito tempo, né? Há mais de uma década, e tenho trabalhado em cima disso daí. Com a implantação da política, e uma política que começou a ter resultados concretos, muito fortes, no sistema financeiro, internamente no banco, a gente teve a oportunidade de conversar com mais de 100 órgãos diretamente, fazendo apresentação para diferentes níveis de esfera de poder, estadual, municipal. Ou seja, a gente teve a oportunidade, porque esses são momentos de troca, né, de enriquecer o conhecimento, o entendimento da gestão de dados nesse universo todo da esfera pública, né? E teve a felicidade de, em 2018, ter o reconhecimento de uma entidade autônoma que observa bancos centrais no mundo, concedeu ao Banco Central esse prêmio, né, o Central Banking Global Awards, como a melhor iniciativa de gestão de dados. Eu tive a honra, foi realmente uma oportunidade, porque esses prêmios geralmente são recebidos pelos diretores do banco, enfim, mas me deram essa oportunidade de ir lá em Singapura receber, e a sorte de ter recebido no dia 6 de setembro
era véspera de uma festa enorme que a embaixada estava fazendo lá, promovida por algumas empresas brasileiras, e o prêmio virou o tema da festa, tá? Essa foto até brincadeira, assim, virou realmente todo mundo muito animado com esse reconhecimento. Então, esse foi um prêmio bacana, um resultado. Como eu falei, essa política foi baseada em um conjunto de ações estratégicas, né, e de regulamentos, mas também de ferramentas que permitiram o avanço dessas ações e algumas inovações tecnológicas importantes nessa ferramenta. Um dos pilares dessa política foi o desenvolvimento da parte de transparência ativa do Banco Central. O banco lidera o programa de dados abertos do governo, né, desde o início, né? A gente inovou não só em colocar dados, mas colocar dados de uma forma inteligente, enfim, utilizando recursos muito diferentes. A gente tem tido um retorno muito positivo em relação a isso. Uma coisa interessante que o banco sempre provocou, né, a sociedade, que não é só colocar lá a informação. A gente realizou concursos, a gente entende que isso é muito importante para motivar a turma jovem a se engajar com os dados. E a gente tem sentido, assim, sempre que vai falar desse assunto, plateias, eventos com plateia cheia, né? A gente só vê crescendo o número de acesso ao site, ao nosso portal. Como a gente não ficou satisfeito com isso, né? Avançou e levou a ideia da transparência aberta, não somente para o dado do governo, mas aquele dado que é regulado pelo governo. As instituições financeiras que são obrigadas a divulgar algumas informações para o público, se o dado aberto é o melhor formato, por que não também fazer com que elas divulguem esse dado? Então, para viabilizar isso, essa questão das informações reguladas, a gente teve que propor soluções de catalogação aberta, enfim, que foram bem interessantes, né, bem diferentes, e estão se mostrando, estão mostrando um resultado, né, um retorno muito legal para o banco. Tá? Então, assim, por trás desse portal tem essa plataforma, que é uma ferramenta Olinda. E eu vou colocar uma coisa aqui, assim, vou passar rápido sem entrar em detalhe técnico, é que essa plataforma me faz pensar que no PESC eu não só aprendi a dar solução para problema, eu aprendi que muitas vezes é importante fazer a pergunta certa. Né? Por quê? Na verdade, ela saiu, foi desenvolvida por uma equipe do Banco Central em Recife, mas um dia que, depois que eu estava batendo cabeça com todas as áreas do Banco Central, motivando para divulgar dados em formato aberto, e as pessoas diziam: Gabriela, beleza, eu estou convencido, mas e como é que eu vou colocar essa informação? Eu vou sobrecarregar o pessoal da TI pedindo para desenvolver sistema para colocar o dado, porque eu não aceitava que fosse simplesmente botar um arquivo lá, né? Tinha que ser uma coisa mais sofisticada, assim, a ideia. E aí eu liguei para o pessoal lá de Recife, tinha um pessoal que, enfim, pessoal que vinha de universidade também, com a formação muito boa, né, de pós-graduação, com a formação muito boa, e disse: olha só, publicar dado não deveria ser toda vez desenvolver um novo sistema, né? Como é que eu consigo fazer isso de forma simples, né? E, enfim, a gente teve algumas discussões, e eles vieram com uma das soluções mais bonitas que eu já vi nessa questão de dados abertos nos últimos tempos, e eu já li um bocado a respeito, né? Esse é um software que a gente, no Banco Central, já foi tomada a decisão, vai ser aberto, o código da plataforma Linda vai ser aberto, e que tem trazido muitos resultados positivos para o governo. Em cima dela, aí eu pude explorar, né, assim, em cima dessa coisa que saiu no âmbito de dados abertos, mas pode ser aplicado de toda forma, eu pude aplicar toda a bagagem que eu trazia da época do doutorado para desenvolver, que foi a plataforma essa que a professora Celina mencionou, que é uma plataforma que usa tecnologia blockchain, que foi pioneira, botou o Banco Central no mapa de blockchain, não só com ativos financeiros, mas com informações, né? E que usa a tecnologia de uma forma bastante diferente, né? Até inovadora. Foi outra solução que a gente teve, por exemplo, a oportunidade de apresentar no Centro de Estudos Avançados em Finanças, que é um fórum muito especial, né? Fui lá apresentar em Mumbai, entre outros fóruns, né? E está sendo considerado agora até como inspiração para se definir uma rede brasileira de blockchain. Isso é uma arquitetura que vai ser usada lá na frente. Então, assim, antes de entrar na minha segunda parte, né, já a parte que é mais querida, né, tem esse tema que não é diretamente relacionado ao meu trabalho, mas que para mim é, assim, porque diz respeito a você olhar
assim, a invisibilidade que certos grupos podem ter simplesmente porque não são considerados nos dados, na proposição de políticas públicas, né? E aí eu participei de um programa que tem essa perspectiva de gênero, um programa de desenvolvimento de lideranças femininas que a Universidade de Columbia colocou no Brasil, eles selecionaram 20 participantes de quase 200, né? Pessoas que ocupassem posição de liderança, e esse é um assunto que eu acho que merece bastante atenção, né? E a gente tem que olhar, especialmente o governo local e a dificuldade de adquirir informações. A gente viu no Covid a crise que foi, e quando você não tem informação, a gente tem que ter formas mais ágeis de criar fluxos de informação com qualidade e de fazer isso chegar, mesmo quando você tem um município que não tem capacidade técnica, vamos dizer assim, de lidar com aquilo ali. Bom, então isso é só para dizer, assim, essa é a minha visão, né, a visão que eu tenho, minha missão, vamos dizer assim, que eu tomei para mim profissional, e que eu tenho tido a felicidade de ver muitos resultados no avanço para construir essa visão, para concretizar. Hoje, por exemplo, eu participo do Comitê Central de Governança de Dados, da Secretaria de Governo Digital, assim, como convidada, estou sempre conversando com o pessoal lá, tentando como uma consultoria, vamos dizer assim, para avançar na questão de gestão de informações do governo, da administração pública de maneira geral, também da Estratégia Nacional de Combate à Lavagem de Dinheiro, à Corrupção e Lavagem de Dinheiro, né? Enfim. Mas isso começou no PESC. Eu digo que, assim, nem digo que começou antes, eu tenho bagagem de antes, mas começou no PESC. E eu gosto de colocar que é muito importante ter essa noção clara, que o PESC é um centro de excelência internacional, mas com esse nacional bem forte. Tá? O PESC, meu sotaque já diz, né, como a Marta falou sempre, o PESC, eu não sou do Rio, né? Eu venho lá da terra onde o sol nasce primeiro, em João Pessoa, e eu tive todo um trajeto, uma jornada para chegar no PESC. Né? E eu cheguei no Rio por causa do PESC. É importante entender isso. Então, desde lá, quando eu tinha 11 anos de idade, de que eu convenci o meu pai a comprar um computador com 32K de memória para ajudá-lo a calcular indicadores de aproveitamento de cana-de-açúcar, né? E eu vi o impacto que aquilo teve na vida do meu pai, a partir de uma apostila que a minha mãe tinha trazido para casa, né? Então, assim, fiz escola técnica, hoje chama CEFET, na época era ETFPB, assim, passei em primeiro lugar com muito gosto, né, em eletrônica, realmente queria fazer aquilo. Fiz a UFPB com iniciação científica uma boa parte, até eu ganhei o prêmio Jovem Pesquisador no último ano de iniciação científica, fui para a UFPE fazer mestrado. Tá? E aí, ontem, eu achei muito interessante que o professor comentou, né, que às vezes acontece alguma coisa, né, o professor Protti, né, o Fábio Protti comentou, às vezes acontece alguma coisa na vida do aluno. Eu conheci um cara fantástico, me apaixonei completamente, né, e aí me casei, e quando a gente chegou da lua de mel, ele tinha lá uma proposta de trabalho para o Rio, e eu não queria muito ir para o Rio, não, mas ele chegou e disse, você já viu o que tem lá no Rio? O lugar é a universidade onde tem aquela professora que você ficou encantada lá no SBBD. Tá? E aí, lembrando que, além disso, eu ainda trazia uma bagagem de trabalho, trabalhei na Dataprev, na época trabalhava na Dataprev e na Telpa, né? Então, assim, e a gente foi para o Rio, né? E eu tive a sorte, 2, 3 meses depois que eu desembarquei no Rio, fiz a seleção e entrei. O mais interessante disso tudo é que minha história não é uma história singular. Quando eu cheguei no PESC, eu conheci várias pessoas que tinham uma história assim, pessoas que tinham sido sempre dedicadas, curiosas, estudiosas, que iam atrás e que deixaram a vida para trás, os amigos, a família, deixaram um pouco de si para trás, pela oportunidade de viver a experiência no PESC. Isso é muito especial, né? Então, isso é uma força muito grande. Então, o PESC não é só um centro de excelência, é uma rede de excelência que, assim, ultrapassa muito, né, as paredes ali, ou mesmo o núcleo das pessoas que compõem o programa, né? Então, acho que é muito importante entender isso, o impacto que isso tem na vida da gente. Eu coloco, assim, alguns, né, são os principais, nós temos vários colegas, né?
os irmãos Montoni, a Catarina, o Pablo, enfim, muitos foram para a universidade. E essa rede não é só de gente que vem de outro lugar, né? Que essa rede é muito rica com as pessoas feríssimas que são do Rio e do entorno do estado, do Rio de Janeiro, até pertinho, né? Então, assim, essa é realmente uma rede especial. Estou botando aqui mais os meus contemporâneos, né, com quem eu tive a honra de conviver no PESC. Tá? E aí, imagina, você recebe todo esse pessoal querendo trabalhar, disposto, tendo deixado um monte de coisa para trás e que chega, e aqueles que estão ainda no Rio, né, e todo mundo com a expectativa muito grande no PESC. Como é que você mantém essa expectativa, né? Então, eu entrei na linha de banco de dados e, quando eu cheguei, assim, eu queria trabalhar com a Marta. Era simples assim. Logo que eu entrei, comecei a fazer a disciplina, procurei a Marta e disse: Marta, assim, para mim, passavam fogos de artifício quando ela passava perto, assim, né? Tinha fogos de artifício. Eu fui na Marta e disse: Marta, eu faço o que você quiser, me diga o que é que você quer que eu faça, eu quero trabalhar com você. Porque eu tinha visto a Marta, tudo que ela. A forma como ela trabalhava e se colocava, né, em defesas de mestrado que eu tive a oportunidade de olhar, e a forma como ela discutia qualquer argumento, como foi em algum simpósio que eu tive a oportunidade de ver, para mim era realmente um outro nível de trabalho. Eu vinha de um nível muito alto, na Carolina Salgado, lá em Recife, né, e quando eu pensei, não, eu não vou para nada menos, né, e a Marta realmente, assim, foi... uma aposta, porque quando você aposta no relacionamento, né, um pouco isso, mas foi uma aposta muito feliz e enfim, eu tenho a gratidão do mundo todo. E mais legal é que quando eu cheguei lá, eu olhei para o programa, tinha professores, assim, a composição do programa era impressionante na linha de dados, porque tinha o Jano com aquela experiência incrível, a visão de dados não convencionais, e o Chechel com tudo que ele trouxe do CERN, e aquela coisa de desenvolver novos sistemas, novas ideias usando a internet, a web, né? O Cláudio Esperança que falava, eu fiz a disciplina com ele, daqueles índices espaciais e visualização de dados, isso em 99, gente, agora esse troço está na moda, mas isso em 99, né? Eu, quando eu comecei o mestrado no PESC. E depois, né, ainda entrou o Zimbrão, que também capacidade muito aplicada e com resultados muito interessantes. Então, assim, era uma equipe incrível e eu não posso esquecer, o pessoal de apoio fantástico, a gente tinha a nossa secretária, né, que era a Pátia, a Patrícia, e tinha o pessoal, a Cláudia, enfim, o Júlio do laboratório, era um apoio muito importante, tá? Então, assim, eu fiz mestrado entre 99 e 2001, né? Tive a oportunidade de publicar, foi um trabalho sobre modelagem de custo, processamento de consultas em base de objetos distribuídos. O resultado foi aceito em uma conferência internacional e a Marta me deu a oportunidade de ir lá apresentar esse trabalho, foi muito bacana, né? E isso despertou em mim, foi assim, quando eu cheguei no PESC, eu já tinha esse gosto por dados. Mas era um negócio muito mais voltado para a técnica, para a tecnologia, vamos dizer assim, mas de uma forma muito ingênua, eu vou dizer. E a Marta abriu os olhos para entender que dados têm custo. É um ativo fantástico, você não vive sem, mas ele tem um custo, né? E descobrir qual é esse custo é muito importante, né? Eu, quando eu terminei o mestrado, eu voltei para o Banco Central, enfim, dei contribuições em áreas lá, gosto de dizer que o PESC sempre, né, assim, ao longo de toda a minha carreira, eu consegui parcerias, então, assim, eu fazia muita propaganda do pessoal do PESC, né, os colegas que eu conheci estão atrás de trabalho, então, tive a oportunidade de trabalhar. Quem me substituiu quando eu saí para o doutorado foi o Robson, que foi um colega de mestrado, então, assim, e o Marcelo também trabalhou um tempo lá na Ambima, que faz um consórcio com o Banco Central para manter o Selic. E depois eu tive, assim, realmente a sorte, a oportunidade, não a sorte, né? Eu tive a oportunidade, o Banco Central me deu e a professora Marta me aceitou para fazer o doutorado. Trabalhei com otimização de sistemas descentralizados, que era essa materialização de documentos XML ativo. E foi quando eu me dei conta que tratar dados exige estratégia. Se vocês pensarem em tudo que eu falei no início, né? Assim, isso foi o que foi construindo em mim a noção do que é a gestão de dados
e a relevância que a gente tem isso para tudo que se faz hoje em dia, tá? É, além da publicação principal, eu tive a oportunidade de ter várias colaborações, de entender diferentes perspectivas do problema que eu estava tratando, com o Humberto, que foi um colega nosso, com o meu marido, o Nicolas Ruberg, com a Daniela Pereira, que é uma pessoa fantástica, e também com a Fernanda Baião, aliás, essa eu volto só para falar. Aqui, assim, durante o meu mestrado, a Fernanda, assim, foi uma parceira incrível. Ela fazia doutorado e eu utilizei a técnica, toda a metodologia que ela tinha de fragmentação de objetos, né, eu utilizei para poder fazer estimativa. Então, foi muito legal. E aqui no doutorado, ainda tive a surpresa de alegria, né, de trabalhar com a Vanessa Braganholo, que é outro profissional excelente. Então, mais um exemplo que o PESC consegue atrair profissionais de primeiríssimo nível interessados em compor, né, e fazer parte desse centro de energia, né, que é o PESC, tá? Também tive, durante o doutorado, a oportunidade para trabalhar com o Sérgio Abtebu, era considerado o número um, né, o grupo número um em pesquisa em banco de dados na Europa, era a Disneylândia de quem trabalha com dados lá, foi realmente uma experiência muito rica, né, e daí eu também entendi que é colaboração, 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 senão você não consegue realizar nada, pelo menos nada, né, com a qualidade dentro do tempo esperado. Então, saí dali, voltei para o banco, ainda trabalhei um tempo, tanta propaganda que eu fiz do banco para os colegas, alguns entraram para o concurso, né, e que foi ótimo, porque você ter pessoas que saem do serviço, que chegam no serviço público com uma boa formação é fantástico, porque você consegue desenvolver coisas muito mais interessantes, né? E aí eu vou, já fechando, vou contar assim, a história de um diploma de doutorado. Quando eu voltei doutorado, eu estava lá trabalhando com o pessoal e buscando coisas interessantes para fazer. E um dia me liga um colega do Banco Central que tinha voltado do doutorado em Manchester, na universidade lá de Manchester, na Inglaterra. E aí ele me diz assim, olha, Gabriela, a gente não se conhecia muito bem, né? Ele diz assim, olha, eu estou te ligando para pedir para convalidar o meu diploma na UFRJ. Porque eu fiz mestrado no PESC. E, para mim, é muito importante que a convalidação, que o carimbo saia de lá, que saia da UFRJ. Eu sei que vai ser uma dor de cabeça. Eu não tenho mais a quem pedir, mas isso, para mim, é importante. É o Marcelo Aragão, né? E eu me senti, assim, tão... entendi o que ele falou, que eu fui atrás, corri. E o muito legal é que ele me fez o convite para ir para o Departamento de Tecnologia da Informação, e foi com ele que eu fiz a parceria de desenvolver projetos de inteligência de negócio importantíssimos para o banco, assim, que realmente tiveram impacto positivo no país, e que foi ele, né, que começou o trabalho da política de governança da informação e me indicou para ser chefe do escritório. Então, assim, foi o PESC realmente faz parte, a gente encontra gente do PESC em todas as andanças, né? Essa rede funciona de forma muito positiva. Então, a professora Joanice, que foi minha colega de doutorado, me convidou para participar de um workshop no VLDB, que é uma conferência importantíssima na área da gente. Esse convite me deu um contato que me levou para o Dagsto, que é um fórum extremamente qualificado, onde eu pude apresentar um outro trabalho, que foi o trabalho de blockchain, né? E desse fórum eu fui parar num outro workshop do VLDB. Então, isso cria um ciclo virtuoso fantástico, né? E aí eu tive a honra de ser convidada no ano passado para dar aula inaugural do programa de pós-graduação. A Maria Luísa me disse que eu fui a primeira pessoa de fora da academia a dar uma aula inaugural no programa. Isso me deixou, assim, emocionada, né? E o convite veio da professora Joanice. E aí, no ano passado, meu marido, a gente já tinha essa ideia de oferecer às nossas filhas oportunidade de vir fora, e ele queria estudar muito inteligência artificial, foi aceito aqui na Universidade de Bolonha, com o apoio da Marta, né? E eu saí. E aí, a alegria que eu tenho, né? Que eu deixei como responsável do escritório, né? O Luiz Gustavo Berno Lopes, que foi aluno da Cláudia Werner, aliás, Cláudia Werner, Gerson Zaberucho, então, assim, todos os professores que faziam do programa, o Valmir, a Celina,
todos que faziam do programa muito especial, criavam aquele clima que realmente, assim, a gente aprendia por osmose, né? Então, eu deixei o Luiz, hoje é o meu chefe, eu continuo trabalhando remotamente, né? E estou fazendo um trabalho fantástico, parceiro de todos os resultados nesse tempo. Era isso, passei do tempo pouquinho, mas gostaria de fechar só... Vou voltar para cá. Com um agradecimento especial à oportunidade, mais uma vez, né? E o reconhecimento de como o PESC é um centro que atira as pessoas. Tá? Ontem eu vendo a palestra do professor Henrique Kuhn e mandei, será que não tem uma vaga de pós-doc lá com ele? Entendeu? Assim, as pessoas querem participar do PESC, né? E o PESC é um pouco de todos nós que já participamos, já frequentamos o programa e levamos a excelência que ele fomenta para onde dá certo, né? Obrigada, pessoal. Obrigada, Gabriela. Fiquei super emocionada. Muito bacana o seu depoimento. Está cheio de elogios aqui. Não vai dar para falar tudo, mas depois você vai olhar. Eu queria destacar o elogio do professor Nelson Maculan, nosso professor emérito, né? Colocou fortalecer a democracia, o trabalho principal da doutora Gabriela Ruberg. E temos uma pergunta do professor Carlos Pedreira, 6h49. Ele deu os parabéns e queria saber o quanto que o Bacen está usando de inteligência artificial e o quanto que ainda tem para avançar nessa área. Tem muito para avançar, né? Sim, muito obrigada pela pergunta. Eu acho que hoje todo mundo usa inteligência artificial. O banco, nessas análises todas, né? Assim, a gente lida com volumes gigantescos e tem uma forma de desenvolvimento de análise muito descentralizada. Em tese, toda a área do banco, cerca de 40 unidades, né? Pode desenvolver análises. E tem já vários times trabalhando em N assuntos. Por exemplo, reconhecimento de ilícitos e tudo mais. Então, assim, times com diferentes níveis de maturidade, mas o assunto ainda não tem tanta maturidade. A gente teve um laboratório para incentivar isso, que a gente chamou de LIA, Laboratório de Inteligência Artificial, e a ideia é que a gente consiga amadurecer. O que eu olho isso? Que, assim, a perspectiva que a gente olha no escritório é que inteligência artificial tem N aspectos que precisam... que chamam a atenção, ligam os flags, né? Um deles é a questão da proteção da informação, a outra questão da própria gestão da semântica, dos modelos, do que é aquilo, tá? Porque esse modelo de inteligência social é que nem Grêmio, né? Joga um dadinho ali, bluft, multiplica o modelo, assim. E o que isso significa? A gestão de tudo isso, a governança disso, a gente tem se questionado bastante, né? Assim, mas tem muito campo de atuação. E o que eu acho importante dizer, né? Muita oportunidade, que a gente tem um programa de pós-graduação, de chamar alunos que se tiver professor interessado nessa área de sistemas financeiros, né? De investir nisso daí. Faz parte de um dos temas de interesse do Banco Central, do programa de pós-graduação. Mas é uma área em bastante expansão no banco. Obrigada, Gabriela. Logo depois tem uma pergunta da Cláudia Werner, onde ela também elogia, né? Às 6h50, e aí ela pergunta quais foram, têm sido as principais dificuldades para introduzir essas novas e revolucionárias ideias no Banco Central. As dificuldades são inúmeras, né? E eu digo assim, das duas perspectivas que eu tive, tanto acadêmica quanto serviço público, porque são dois setores que... sempre se olharam com uma relação meio consumerista, né? Assim, o setor público eventualmente chamava, contratava a academia para algum produto e vice-versa. E quando tem os infiltrados, né? Assim, o assunto fica diferente. E isso vale para os dois lados. Né? Eu brinco, quando eu cheguei lá em Dagos, a primeira pergunta que eu ouvi, como é que alguém do Banco Central consegue ser convidado para um seminário no Dagos? Eu não tenho a menor ideia, mas eu estou muito feliz de estar aqui. E depois eu ficava com muito orgulho, porque um dos coordenadores, né, do seminário dizia, não, Gabriela, é aluna da Marta. Aí eles entendiam, Gabriela do Banco Central, mas ela é aluna da Marta. Aí eu disse, tudo bem. Então, dava contexto. Mas as dificuldades principais, objetivamente falando, é que a absorção de uma inovação tecnológica gera insegurança em vários sentidos, né?
e exige uma clareza muito grande do benefício. Muita gente que volta da academia não consegue ter uma visão prática. Isso foi o que eu aprendi muito com você, Marta. A gente, tudo que fazia, tinha que ter a noção do que estava o resultado objetivamente, tinha que materializar aquilo ali, tinha que ter uma implementação. E muitas vezes as novidades iam chegando e as pessoas não conseguem mapear, né? E às vezes isso gera muita frustração, ou vende muito supervalorizado, isso gera muita frustração e fecha portas para outras, né? Vamos dizer assim. Então, eu acho que tem muitas dificuldades, mas em relação à inovação. Isso eu estou falando na esfera federal, porque quando a gente pensa em uma esfera local, aí entra a questão de falta de qualificação, entra a falta de recurso, entra, enfim, a agenda de trabalho insana. Uma coisa que eu realmente digo, se eu disser, me arrependo um pouco, né? Eu deveria ter tentado fazer diferente, era escrever, uma dificuldade enorme produzir artigos formais, tendo essa agenda, porque você não pode publicar, o processo de aprovação é do tamanho do mundo, as informações são sensíveis, enfim, mas tem diferentes dificuldades nessa linha, né? Obrigada, Gabriela. Tem várias outras perguntas, mas a gente vai ter que encerrar. Então, queria mais uma vez agradecer a sua disponibilidade, excelente apresentação, muito bem cuidada, e com ex-alunos como você, que ajudam a brilhantar a excelência do PESC, né? É uma honra para a gente ter você como nossa egressa, né? Então, eu agora vou passar a palavra para o Daniel Raton, que é o coordenador da comissão da semana do PESC, né? Dessa maravilhosa celebração de 50 anos. Ok, muito obrigado, Marta. Obrigado, Gabriela, pela excelente apresentação. Então, deixa eu compartilhar aqui a minha tela. Ok, então, eu sou Daniel Raton Figueiredo, eu sou professor aqui do PESC, e eu sou atual coordenador acadêmico do PESC, e nós estamos chegando no fim da semana PESC, então eu vou fazer um breve encerramento da semana, com algumas das reflexões que eu construí ao ver os meus colegas aí darem esses depoimentos incríveis, né, sobre as suas trajetórias e ver esses egressos todos maravilhosos, como bem disse a Celina, cada um seguindo uma carreira diferente, dando palestras incríveis. Fiquei bastante feliz com a palestra da Gabriela, e eu não conhecia a Gabriela, eu não fui professor no PESC enquanto a Gabriela era aluno, eu nunca tinha visto ela e estou muito satisfeito com a palestra que ela deu. E acho que ilustra muito bem o nosso potencial de formar pessoas que seguem carreiras em trajetórias muito distintas da de professor universitário. Bom, nós tivemos 5 dias essa semana e eu vejo esses dias como uma ópera de 5 atos. Minha tarefa agora é dar um resumo dessa ópera do meu ponto de vista. Então, para mim, a década de 70 do PESC é a década da fundação do PESC, simbolizada aqui pela tomada do espaço físico, uma história incrível que o professor Maculan conta, de que lá nos anos 70 o PESC não tinha espaço e lá no Bloco H tinha um espaço livre, meio livre, que foi tomado, né, por um grupo de pioneiros estabelecendo a sede física do PESC, que é a nossa sede até hoje. Também simbolizada aqui, essa fundação da década de 70, pela inclusão do nome computação no PESC. O PESC foi fundado como Programa de Engenharia de Sistemas, não tinha letra C, não tinha computação. Nessa década de 70, computação é adicionada ao nome do PESC, selando o nosso rumo, né, para tradição e excelência em computação. Então, para mim, a década de 70 é a década da fundação do PESC. A década de 80, para mim, é a década da formação. Como bem disse a professora Ana Regina, no segundo dia, foi nesse período, dos anos 80, que o PESC buscou formar professores, formar pesquisadores. Então, a primeira onda de docentes
formados no PESC sai dessa década de 80. É nessa década também que as linhas de pesquisa são estabelecidas no PESC, as linhas de as diferentes linhas que nós temos hoje. E também nessa década, a nossa infraestrutura mínima é estabelecida. Então, eu vejo a década de 80 como sendo a década de formação do PESC. A década de 90 é a década do crescimento. Como a professora Marta Matoso bem ilustrou, nessa década, muitos professores influentes e muito atuantes entraram para o PESC. Inclusive, a própria professora Marta, tão elogiada aí pela Gabriela, né, entrou nessa década. Então, nessa década, para mim, foi a década que o PESC expandiu, tanto em termos de docente, em seus docentes, contratando novos professores, mas também diversificando os temas de atuação. Foi nessa década que o PESC incorporou vários outros, digamos, temas de estudo dentro da computação e também maneiras de atuação. A pesquisa científica ficou pequena demais para o PESC, o PESC passa a se aventurar fazendo transferência de tecnologia, consultoria com empresas do governo e busca estabelecer uma relação forte com o mercado de trabalho, diversificando de maneira fundamental as suas atividades, para muito além, né, da pesquisa acadêmica, para a pesquisa científica. Para mim, a década de 90 é a década de crescimento do PESC em muitas direções, tanto com relação a temas, com relação à sua atuação, não só na formação de recursos humanos, de professores e de pesquisadores, mas também na interação com o setor privado e o setor público, além da academia. É uma década boa para o PESC. Mas a década de 2000, para mim, ela simboliza a consolidação do PESC. No ano de 2000, ou nessa década, o PESC vira CAPES-7, vira um centro de excelência dado pela CAPES, né, aos principais programas de pós-graduação do Brasil. O PESC vira 7 nessa década e nunca mais deixou de ser 7. É nessa década também que comitês de alto padrão do CNPq e da CAPES passam a ter membros, professores do PESC, de maneira consistente. Desde então, o PESC sempre tem uma vaga nesses mais altos comitês dessas duas agências. É nessa década também que o curso de computação do CEDERJ é estabelecido, liderado aí pelo professor Edmundo. É uma década de consolidação, onde o PESC mostra o seu protagonismo, né, no contexto nacional de uma forma muito forte. Fica claro que o programa do PESC é um programa de excelência e de tradição. Para mim, a década de 2000, apesar de eu ter chegado no finalzinho dessa década como professor do PESC, é a década de consolidação. É a década que a gente é alçado à excelência pela qual a gente é reconhecida hoje. Bom, a década de 2010, para mim, é a década da nostalgia. Porque é a década que eu ouço muito os professores falarem: antigamente, aqui no PESC, era assim, era assado. Ou, na minha época, isso aqui era diferente. Uma certa sentimento nostálgico por parte dos professores. E uma interrupção de algumas das nossas tradições, algumas por causa de aposentadoria de docentes e de funcionários. Um exemplo aqui que simboliza essa nostalgia é o famoso bolinho da Solange, que nós não temos mais, e essa interrupção aconteceu nessa última década. Outro exemplo aqui é a interrupção das aulas de algoritmos distribuídos do professor Valmir, que também pararam de ocorrer nessa década. Então, para mim, 2010, essa década, é a década da nostalgia. Bom, olhando para frente, né, para mim, a década que está abrindo agora, a década de 2020, será a década da reinvenção. O PESC vai precisar se reinventar para superar os desafios. Como bem disse o Franklin, os desafios para o futuro próximo são grandes e a gente vai precisar se reinventar para superá-los.
Os dois principais desafios, na minha opinião, é a alta, é a rápida evolução da computação. A computação está mudando cada vez mais rápido, expandindo em cada vez mais direções. A computação é a interface hoje com todas as áreas do conhecimento, e isso não vai diminuir, só vai aumentar. E a maneira como a computação é feita também está mudando muito. A computação centrada em dados, a computação guiada pela inteligência artificial, isso faz parte do futuro da computação, num passo super acelerado, até mesmo como a Gabriela comentou aqui na palestra há pouco, né? Os dados estão governando as coisas com uma velocidade incrível. Um outro grande desafio vai ser a renovação do nosso quadro docente. De maneira natural, nossos professores pioneiros estão se aposentando e isso vai deixar um buraco, né, para a gente preencher. Uma coisa que é difícil imaginar, substituir os nossos dois professores eméritos que nós temos hoje, o professor Maculan e o professor Jaime. E vai ser um desafio fazer essa renovação com a qualidade do corpo docente que a gente tem hoje. Bom, como essa ópera é uma ópera brasileira, ela não termina com tragédia, ela termina com felicidade. E nós temos aqui dois docentes, o professor Cláudio Micelli e o professor Diego Dutra, que ingressaram no PESC na década de 2020. São os nossos dois primeiros docentes da década. E ambos trabalham em temas muito diversificados. O professor Cláudio Micelli trabalha com engenharia de software, com IoT, com redes, com desenvolvimento ágil. E o professor Diego Dutra trabalha com computação na nuvem, sistemas distribuídos, computação paralela, temas fundamentais para a computação que vai ser necessária nessa nova década. Então, se eu tivesse que fazer uma previsão, eu não faria essa previsão, a gente vai construir esse futuro. Como disse Peter Drucker, a melhor maneira de prever o futuro é criá-lo. E é isso que o PESC vai buscar fazer nessa década. Buscar criar a nossa própria reinvenção para abrir aí essa década para o nosso próximo cinquentenário, né, Franklin? Como você bem disse, esse é o primeiro dos 50 anos do PESC. A gente precisa ganhar força para construir um segundo cinquentenário que seja digno desse primeiro. E a gente vai construir esse futuro. O cinquentenário do PESC teve vários movimentos. O primeiro deles foi um vídeo que o PESC produziu para o Festival de Conhecimento da UFRJ. Depois nós construímos uma nova identidade visual para a marca PESC. Fizemos uma linha do tempo dos coordenadores do PESC. E essa linha do tempo eu gosto muito, porque meio que codifica a história do PESC na fita de Turing. A colaboração acadêmica docente do PESC, que alguns professores mostraram aqui, e claro, né, esse evento ápice, a Semana PESC 50 anos, que está concluindo hoje. Mas isso tudo, na verdade, é um grande prelúdio para a festa que vai de verdade acontecer ano que vem. A gente ia fazer uma festa grande esse ano, mas, né, quis a natureza aí que nós tivéssemos todos isolados, cada um nas suas casas, mas a festa não foi cancelada, a festa de verdade foi só adiada. Então, ano que vem, certamente, estaremos comemorando in loco, de maneira segura, se permitindo, o nosso cinquentenário. Chegou a hora dos agradecimentos. É claro que várias pessoas contribuíram para tudo isso que eu falei aqui. A Semana PESC foi organizada pela professora Celina, professora Cláudia e por mim. Toda a parte visual, o design e a arte foram construídas pela Priscila e a Natália. O apoio técnico e logístico foram feitos pelo Ricardo, o homem do sorteio, o Gabriel, que está operando o estúdio, e o Francisco. Eu quero agradecer também aos palestrantes e aos moderadores pelas excelentes palestras, excelente moderação.
que nós vimos essa semana. E, por último, agradecer ao público participante, alguns que nos assistiram aqui ao vivo todos os dias dessa semana. Sem o público, nada disso aqui faz sentido. Esse festival, né, a Semana PESC, é uma forma que a gente tem, que o PESC tem, de se mostrar para o público. E, né, uma das vantagens dessa pandemia é a gente estar fazendo isso tudo de forma virtual, o que permite alcançar pessoas que a gente não alcançaria. Então, é muito bom ver nossos ex-alunos de vários lugares, né, do Brasil e do mundo ligados aqui nas nossas palestras essa semana. Por último, eu não posso deixar de agradecer o nosso super GHT, que são palavras do nosso professor emérito Maculan. Super GHT remete ao nosso coordenador, Guilherme Horta Travassos. É assim que o Maculan se refere a ele. O Guilherme incentivou e apoiou de maneira total todas essas nossas iniciativas para celebrar os 50 anos do PESC. É claro que ele queria muito que isso acontecesse de maneira remota e nos incentivou e nos empurrou a construir tudo aquilo que a gente está vendo aqui hoje. Meus agradecimentos ao professor Guilherme, não só pelo apoio para a celebração do cinquentenário, mas pela condução do PESC nesse modo remoto pandemia, que não é nada fácil e que você tem feito de maneira exemplar. E já digo aqui, de primeira mão, ao vivo, para o mundo todo, que o professor Guilherme se candidatou aí, né, para renovar a sua condução do PESC. Então, a sua recondução está praticamente selada para os próximos 2 anos, e eu estou muito contente com isso. Bom, é tudo isso que eu tinha para falar, para fazer o encerramento. Não saiam correndo, porque lá vem o Ricardo com o sorteio. Ricardo, é com você. Pessoal, desculpa, porque eu estava sem o áudio aqui de novo, eu esqueço toda hora de tirar esse mute, é porque é muita empolgação com as palestras, com as apresentações. Deixa eu tirar aqui. Então, como eu estava dizendo, muita empolgação com as apresentações, porque são exemplos de pessoas, de alunos que passaram pela gente, que mostram seus belos exemplos aí, como é que estão. Então, que isso sirva de incentivo para todos os alunos que estão no momento, passando, estudando, vendo as dificuldades, continuem, vocês serão bem-sucedidos, o PESC está aqui para isso. O pessoal da secretaria sempre está procurando ajudar, fica feliz quando vê alunos que se chamam professores na iniciativa privada, são muito alegres. Mas vamos ao que interessa, vamos ao nosso sorteio, porque hoje é o último sorteio, né, que nós temos, foram 5 direto, já coloquei o nome de todos aqui na nossa roda da fortuna. Vocês que preencheram a ficha, então vamos lá. Primeiro nome para ganhar a camisa polo e um kit bonito do Squeeze Metálico aqui em comemoração de 50 anos. Primeiro nome. Vinícius Cavalcante. Deixa eu anotar aqui para não esquecer, tudo certinho. Removido da lista. Segundo nome da noite. Caroline Ponce, estou anotando também. Parabéns, Caroline. Removido o nome da lista. Terceiro nome da noite aqui. Opa! Mônica Ferreira. Parabéns, Mônica. Vamos lá. Removido.
quarto nome de hoje. Vamos lá, tá torcida, hein, pessoal? Vamos lá. O Chiado. Parabéns, Chiel. Removido da lista. Último nome, vamos lá, torcida, essa sexta-feira 13, nada de azar, hein? Não existe isso não. Deixa o gatinho preto em paz. Fernanda Lima, pessoal, tem o e-mail de vocês. Está anotado aqui, segunda-feira, que hoje é sexta-feira, 7h30. Segunda-feira eu mando comunicado para todos, falando como é que a gente pode resolver isso aqui. Alguns de vocês estão separados. Então, boa noite, mais uma vez, obrigado. Visitem o PESC. Estamos aqui, tudo normal. Obrigadão, pessoal.